Oi, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que estejam bem. Espero que estejam cada dia aprendendo um pouquinho mais com as nossas aulas. São rápidas, nós aprendemos de pouquinho em pouquinho. Vamos hoje aprender o V. Que som é esse? V. Esse som é da letra V. Letra V que faz o som V. V com A, vá. Vá, nós temos o exemplo valor, né? Depois do vá, nós temos o lo, lor, L-O, lor, terminamos com R. Com V, nós temos a verdade, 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 né? Então, nós temos as consoantes V, R e D, e nós temos as vogais E e A, né? Depois do vá e do V, eu trago a vitória, né? Vitória. Nós temos to, tá, te, ti, to, tu. Ri, o R, olha o R aparecendo aí. Ra, ré, ri, ro, ru, né? Vitória. E aí, se tem valor, se tem verdade, se tem vitória, você, ó, o vô aí, ó, você, né, está se tornando um quê? Um vulcão na alfabetização, vulcão. É muito? Não é muito não. Se você todo dia aprender um pouquinho, vai se tornar um vulcão na alfabetização. Beijocas, até a próxima. Curtam lá na aula, compartilhem com os amigos. Leva a aprendizagem a quem precisa. Esses vídeos estou fazendo para compartilhar com quem precisa, certo?